Oi pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu trago uma novidade, né? Lançamento do Boticário, o Native Spa Ameixa Negra, né? Todos os body splash do Boticário estão nessa embalagem agora, né? Da linha Native Spa. Estão com essa embalagem bem bonitinho, ó. Gostei dessa embalagem nova. E tanto ouvi falar, né, nos comentários, eu resolvi adquirir esse daqui, o Ameixa Negra. Gente, eu não tenho muitos body splash, por quê? Porque eu gosto de perfume que tenha uma boa performance, né? Eu não sou de usar body splash, eu uso mais meus perfumes. Os body splash que eu uso são, assim, que tem uma pegada bem legal, né? Que são, sim, com boa fixação, boa projeção, que, né, não deixa nada a desejar. Para muitos perfumes, são esses que eu mais gosto, né? Então, gente, o que eu posso dizer? Tô até com ele aqui, gente. O que eu posso dizer desse perfume, desse body splash? Mas a saída dele, gente, é horrível. Se você for se deixar levar pela saída dele, você não compra, né? Então, se você for na loja experimentar alguma coisa assim, dê uma borrifada no braço, dá uma volta, sente ele depois de meia hora, assim, aí você vai descobrir, assim, um cheiro maravilhoso. Mas a saída dele é muito xaropada, um cheiro de xarope, assim, muito, sabe aquele xarope de quando criança, que tinha aquele cheiro bem enjoado? É a saída desse perfume. Eu só tô chamando de perfume, mas eu tô considerando perfume. Então, gente, ele tem aquela saída bem xaropada, bem enjoada, bem irritante, assim. E parece que não vai ser legal. E foi evoluindo. Depois de uma meia hora, ele fica maravilhoso. Ele fica... Ele não parece um body splash. Ele parece um perfume. Um perfume bem gostoso, marcante, bem elaborado, sabe? Aquele já tá aqui sentindo. Gente, é maravilhoso. Parece um perfume muito bem feito, muito gostoso. Aquele perfume bem dosado, ele é doce, mas não é aquele doce gourmand, enjoado. Ele é um doce assim sofisticado, fica um doce bem... Ai, é muito bom, gente, muito bom. Eu tá super aprovado ele. Esse aqui vai, com certeza, no instante vai, né, evaporar, porque quando eu cheguei aqui e mostrei a Ana Tereza, ela saiu colocando tudo. Ai, minha mãe, que perfume gostoso, e depois passou de qualquer lugar. E eu já usei ele umas duas vezes. Eu tô usando agora direto, porque assim, né? Quando chega... E, gente, ele é maravilhoso. Eu super recomendo esse body splash. Eu vi muita gente comentando, falando que ele era horrível, que era enjoado, tinha cheiro de xarope. Realmente, ele é assim. Mas na saída, se você não se apavorar, né? Aguardar a evolução, você vai descobrir que isso aqui é um perfumão. Um perfume que você vai colocar, projeção muito boa, fixação também. Eu coloquei ele no meu braço, tem umas 6 horas. Ele ainda tá aqui. Maravilhoso. Faça assim com ele, ó. Maravilhoso e potente. Não tá assim rente a pele, não. Ele tá aqui. Perfeito. Muito gostoso. Experimentem, que sugiro. Experimentar primeiro, né? Passa na loja, experimenta, dá aquela voltinha e depois você vai ver que eu tô falando a verdade, que é um perfumão. Eu tô falando perfume porque eu achei o desempenho dele muito melhor do que muitos perfumes que tem por aí. O desempenho perfeito. Ai, gente, é um perfume. Ele é um perfume assim refinado, sabe? Um cheiro assim fino, um cheiro que não é, né, comum. Delicioso, delicioso, delicioso. Estou in love com esse body splash, tá bom? Então, espero que gostem, experimente. Se comprar, depois me diz aí o que vocês acharam. Um beijo e até o próximo vídeo.